Oração poderosa. Espírito Santo, ensina-me a viver em amor verdadeiro. Você já parou para refletir porque, apesar de buscar tanto amor, muitas vezes continua vazio, ferido e incapaz de se entregar por completo? Quantas vezes você tentou amar, mas no fundo percebeu que seus gestos estavam contaminados pelo orgulho, pelo interesse ou pela necessidade de ser reconhecido? Essa é a dura realidade. O ser humano, sozinho, não consegue viver o amor verdadeiro porque o coração humano é falho, limitado e constantemente inclinado ao egoísmo. Mas existe um caminho, e esse caminho está em aprender com aquele que é a fonte do amor em sua forma mais pura e transformadora, o Espírito Santo. O que você vai ouvir agora não é apenas uma oração. É um confronto com a verdade que pode libertar o seu coração de tudo aquilo que tem impedido você de amar plenamente. Quantas relações foram destruídas pela falta de perdão? Quantos lares se perderam porque o orgulho falou mais alto do que a humildade? Quantas oportunidades de ser bênção se perderam porque o egoísmo fechou as portas do coração? Essa é a hora de se questionar. Porque a resposta para todas essas feridas está em abrir-se para o ensino do Espírito Santo. Na Bíblia está escrito em 1 João capítulo 4 e versículos 4 ao 7. Amados, amemo-nos uns aos outros, pois o amor procede de Deus. Aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Essa passagem não é apenas uma instrução. É um chamado urgente para todos nós. O amor verdadeiro não é produzido pela força humana, mas nasce de uma conexão com Deus através do Espírito Santo. Quando ele entra na vida de alguém, a frieza dá lugar à ternura, a mágoa cede espaço ao perdão e o orgulho é substituído pela humildade que reconstrói. Talvez você esteja ouvindo esta mensagem enquanto carrega no peito mágoas antigas, feridas que nunca cicatrizaram ou até mesmo a sensação de que não é capaz de amar nem a si mesmo. Mas eu te digo, é justamente nesse ponto de fragilidade que o Espírito Santo age, porque é na fraqueza humana que o poder dele se manifesta com maior intensidade. Se você se permitir, ele vai ensinar você a amar com pureza, a viver com compaixão e a transformar sua vida e seus relacionamentos em testemunho vivo do amor verdadeiro. Agora, reflita. Você realmente deseja continuar preso às mesmas correntes que têm roubado sua paz e sua capacidade de amar? Ou está disposto a deixar o Espírito Santo entrar, transformar sua mente e encher seu coração com o amor que vem do alto? Essa decisão é sua, mas a oportunidade está diante de você agora. Por isso, não saia desse vídeo. Permaneça até o final, porque hoje vamos clamar juntos e pedir ao Espírito Santo que nos ensine a viver no amor verdadeiro. A oração que você vai ouvir não será apenas palavras, mas um convite para a maior mudança da sua vida. Prepare-se, porque o Espírito Santo vai tocar o mais profundo do seu ser e te mostrar um novo caminho para amar e ser amado. Oremos. Espírito Santo, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, me encontro diante da sua santa presença, não como alguém que já sabe amar, mas como um ser humano necessitado do teu sopro de transformação. Meu coração se curva diante de ti, reconhecendo que sem o teu poder, não consigo romper as correntes do egoísmo, da indiferença e da frieza que tentam me aprisionar. Suplico que tua força me revista por completo, pois somente sob o teu ensino aprenderei a caminhar no amor verdadeiro, aquele que não desiste, que não falha, que não se quebra diante da rejeição. Hoje, clamo para que o teu poder rompa as barreiras invisíveis que ainda me impedem de viver esse amor na plenitude da fé e da entrega. Espírito Santo, conduz minha mente a uma consciência profunda de que o amor que vem de ti é mais forte do que qualquer emoção passageira.
Ele não se limita às circunstâncias, não depende do reconhecimento humano e não se enfraquece diante das tempestades. Dá-me coragem para escolher amar, mesmo quando não recebo amor de volta, porque sei que o verdadeiro amor nasce da tua essência e não do aplauso do mundo. Ensina-me a transformar insultos em oração, a trocar ressentimento por compaixão e a elevar cada atitude minha como expressão da tua presença em mim. Espírito Santo, quebra em meu interior todo padrão de dureza e insensibilidade que me impede de enxergar a dor do outro. Arranca as raízes do orgulho que me fazem resistir a estender a mão e remove de mim a soberba que me impede de servir. Quero aprender contigo que amar é uma decisão e não apenas um sentimento. Mostra-me que viver em amor é plantar sementes que atravessam gerações, é deixar marcas que jamais se apagam, é refletir na terra a grandeza daquele que habita em mim. Espírito Santo, ergue dentro de mim um coração disposto a se entregar sem reservas, um coração que não mede esforços para fazer o bem. Que meu olhar seja treinado por ti para perceber os que sofrem em silêncio e que meus ouvidos estejam atentos aos gemidos daqueles que não têm voz. Faz-me ser instrumento do teu poder transformador, de modo que minha vida se torne resposta às necessidades de quem clama por socorro. Ensina-me a não amar por conveniência, mas a amar com intensidade, mesmo quando isso exige sacrifício. Espírito Santo, coloca em mim a chama que queima toda a apatia e reacende a esperança de que amar é possível mesmo em tempos de ódio e divisão. Dá-me ousadia para proclamar com atitudes que o teu amor é mais forte do que a injustiça, mais poderoso do que a violência e mais duradouro do que qualquer ofensa. Ensina-me a ser exemplo vivo de compaixão em um mundo carente de misericórdia, tornando-me reflexo do caráter de Cristo. Que cada palavra minha seja ponte e não muro, que cada gesto seja farol e não sombra, que cada decisão seja expressão da tua presença em mim. Espírito Santo, reveste-me com o poder que me capacita a amar quando tudo ao redor me convida ao desânimo. Dá-me um coração renovado, firme e resiliente, capaz de sustentar a chama do amor, mesmo quando os ventos contrários tentarem apagá-la. Que eu seja inabalável na escolha de amar, porque sei que é nesse amor que encontro minha verdadeira identidade e o propósito para o qual fui criado. Ensina-me a não viver de aparências, mas a mergulhar na essência do teu ensino, para que o amor verdadeiro não seja apenas uma palavra em meus lábios, mas a força que governa cada passo da minha jornada. Espírito Santo, tu que sondas o mais íntimo do meu ser, guia-me a quebrar as correntes que o egoísmo construiu dentro de mim. Por vezes, fui dominado por interesses pessoais, preso ao desejo de satisfazer apenas as minhas vontades, esquecendo o valor de me doar ao próximo. Reconheço que essa prisão me afastou da plenitude do amor verdadeiro, porque o amor não se sustenta na busca incessante pelo que é meu, mas floresce na entrega generosa pelo outro. Ensina-me, Espírito Santo, a abrir mão do orgulho que alimenta a indiferença e a construir em mim uma nova mentalidade, moldada pela compaixão e pela renúncia. Que eu não me conforme em viver voltado apenas para dentro, mas seja despertado pelo teu poder a enxergar quem caminha ao meu lado e precisa do meu gesto, do meu cuidado e da minha palavra de encorajamento. Espírito Santo, leva-me a perceber que o egoísmo é um inimigo silencioso, que corrói relacionamentos, destrói lares e cria muros entre corações que deveriam estar unidos. Dá-me discernimento para reconhecer quando minhas atitudes estão sendo movidas pela vaidade e pela autopreservação, e ajuda-me a substituir essas motivações por gestos que edificam. Quero aprender contigo que viver em amor é abandonar a lógica do eu primeiro e abraçar o propósito de viver em comunhão.
Que minhas escolhas não sejam pautadas por ganhos pessoais, mas pela grandeza de repartir, compartilhar e multiplicar aquilo que tu já colocaste em minhas mãos. Espírito Santo, renova em mim a alegria de servir. Mostra-me que o verdadeiro poder não está em ser servido, mas em estender as mãos para levantar quem está caído. Dá-me sensibilidade para não fechar os olhos diante da necessidade alheia, para não me calar diante da injustiça e para não me omitir quando posso fazer diferença. Ensina-me a viver cada dia como oportunidade de ser resposta às orações de alguém, levando não apenas recursos materiais, mas palavras que curam e atitudes que transformam. Guia-me a viver com um coração generoso, capaz de abrir espaço para o outro, porque sei que o amor verdadeiro floresce quando o egoísmo é vencido pela entrega. Espírito Santo, derruba em mim as fortalezas da indiferença que me fazem olhar para a dor dos outros com frieza. Mostra-me que cada vida tem valor eterno e que amar é reconhecer essa dignidade. Que eu não passe apressado pelas estradas da vida, ignorando os feridos, mas seja como o bom samaritano, pronto a parar, a cuidar e a investir tempo no resgate daqueles que já não têm forças. Dá-me a capacidade de amar sem esperar retorno, de doar sem buscar reconhecimento, de estender sem calcular vantagens. Que o amor verdadeiro ensinado por ti seja a marca da minha caminhada. Espírito Santo, fortalece em mim a coragem de negar a mim mesmo. Sei que o egoísmo me faz acreditar que renunciar é perder, mas ensina-me que a renúncia pelo amor é, na verdade, um ganho eterno. Quero aprender a abrir mão de privilégios para que outros possam se alegrar, a suportar sacrifícios para que outros encontrem alívio, a semear bondade mesmo quando ninguém percebe. Conduz-me à maturidade de entender que a vida não é medida pelo que acumulo, mas pelo que sou capaz de oferecer. Que a vitória sobre o egoísmo seja meu testemunho diário de que o teu poder me guia e me sustenta. Espírito Santo, faz do meu coração um terreno fértil, onde o amor verdadeiro possa florescer sem os espinhos do egoísmo. Que minhas atitudes sejam reflexo da tua graça, que minhas palavras transmitam vida e que meu comportamento seja ponte que conecta pessoas ao teu propósito. Que em cada gesto meu a generosidade seja a semente e o amor, o fruto. Ensina-me a viver para além de mim, para que ao olhar para trás eu não veja apenas conquistas pessoais, mas uma história marcada pelo impacto que causei na vida daqueles que encontrei no caminho. Conduz-me, Espírito Santo, a uma vida de entrega, porque somente quando o egoísmo é vencido, o amor verdadeiro encontra espaço para habitar plenamente em mim. Espírito Santo, hoje coloco diante de ti todas as mágoas que tentei esconder, todas as feridas que marcaram meu coração e todos os nomes que ainda ecoam em minha memória como lembrança de dor. Reconheço que sozinho não consigo carregar o peso do perdão, porque meu orgulho insiste em lembrar as ofensas e minha mente insiste em reviver os momentos que me machucaram. Mas sei que o amor verdadeiro que tu ensinas é o único capaz de quebrar essa corrente e me libertar da prisão da amargura. Por isso clamo, ensina-me a perdoar com a mesma profundidade que fui perdoado em Cristo, para que minha alma encontre descanso e para que eu não seja escravo do passado, mas livre para amar sem reservas. Espírito Santo, mostra-me que perdoar não é esquecer como se nada tivesse acontecido, mas escolher não permitir que a ferida governe minhas atitudes. Dá-me clareza para compreender que o perdão não justifica a injustiça, mas me livra do veneno que ela deixa em meu coração. Ensina-me a olhar para aqueles que me feriram com compaixão, sabendo que eles também carregam fragilidades e batalhas que desconheço. Faz-me entender que o verdadeiro perdão não nasce da força humana, mas do poder que vem de ti, que transforma rancor em misericórdia e ódio em paz. Espírito Santo,
Arranca de dentro de mim toda resistência em liberar perdão. Muitas vezes, penso que ao perdoar estarei perdendo, mas a verdade é que o perdão me devolve a liberdade. Não quero mais ser refém de ressentimentos que corroem minha alegria e roubam minha paz. Conduz-me a viver leve, com o coração limpo, disposto a recomeçar. Que cada vez que minhas lembranças tentarem me aprisionar, eu escolha te ouvir e entregar nas tuas mãos aquele que me feriu. Ensina-me que perdoar não é sinal de fraqueza, mas de força espiritual, porque só quem ama de verdade é capaz de libertar. Espírito Santo, ensina-me a praticar o perdão diariamente, até mesmo nos detalhes que parecem pequenos. Dá-me sensibilidade para não acumular mágoas escondidas em silêncios e para não alimentar ressentimentos em palavras não ditas. Que eu seja capaz de perdoar não apenas grandes ofensas, mas também os pequenos atritos do cotidiano, porque sei que são esses acúmulos que endurecem o coração e criam muros entre aqueles que deveriam caminhar lado a lado. Mostra-me que cada escolha de perdoar é um tijolo removido da parede da separação, e cada gesto de misericórdia é uma ponte construída para restaurar o que parecia perdido. Espírito Santo, que o perdão que eu libero seja também caminho para a cura dos que me feriram. Muitas vezes, o coração daquele que machuca também é prisioneiro das próprias dores. Dá-me coragem para estender palavras de reconciliação, não como quem exige reparação, mas como quem oferece uma oportunidade de recomeço. Que a minha vida seja sinal de que o amor verdadeiro sempre encontra espaço para restaurar e reerguer. Torna-me instrumento de paz em um mundo marcado pela vingança e ensina-me a responder ao mal com o bem, porque sei que o perdão é a arma mais poderosa que posso usar para quebrar ciclos de dor. Espírito Santo, completa em mim essa obra de transformação. Que o amor que perdoa não seja apenas teoria em meus lábios, mas prática em meu caminhar. Que eu não espere circunstâncias ideais para liberar perdão, mas que eu escolha perdoar agora, aqui, neste instante. Dá-me um coração disposto a amar, sem carregar fardos antigos, a caminhar sem correntes e a viver leve, porque o amor verdadeiro só floresce em solo livre de rancor. Guia-me para que cada passo meu seja marcado pela reconciliação e para que, onde antes havia ferida, hoje haja testemunho de cura. Espírito Santo, ensina-me a viver um perdão que abre portas para o futuro, porque sei que o amor verdadeiro nunca guarda rancor, mas sempre oferece uma nova chance de recomeço. Espírito Santo, tu que conheces as lágrimas que não chegam a cair e os gemidos que não encontram palavras, ensina-me a viver um amor marcado pela ternura que consola. Vivemos em tempos em que a frieza parece dominar corações, em que a pressa sufoca a sensibilidade e em que a dor do outro é muitas vezes ignorada. Mas diante da tua presença, reconheço que o amor verdadeiro tem o poder de aquecer o frio das almas e devolver esperança a quem já não encontra razões para continuar. Faz-me instrumento dessa ternura que cura, para que minha vida não seja indiferente ao sofrimento, mas um refúgio onde os cansados possam repousar e os abatidos encontrem força. Espírito Santo, molda em mim um coração capaz de perceber além da superfície, que saiba enxergar a tristeza escondida atrás de um sorriso e a luta oculta por trás de palavras que fingem força. Dá-me sensibilidade para não passar apressado pelos que sofrem e coragem para parar e oferecer cuidado. Ensina-me que a ternura não é fraqueza, mas a expressão mais poderosa do amor verdadeiro, porque ela alcança feridas que a força humana não consegue tocar. Que cada gesto meu seja carregado da tua doçura, capaz de transformar lágrimas em esperança e silêncio em consolo. Espírito Santo, concede-me a sabedoria de ouvir com atenção. Muitas vezes, o maior consolo não está em ter todas as respostas, mas em oferecer presença e escuta. Ensina-me a estar ao lado dos que choram sem julgar, sem apressar processos e sem tentar minimizar a dor.
Faz-me compreender que a ternura está em valorizar cada palavra dita e até mesmo o silêncio compartilhado. Guia-me para que eu seja alguém que transmite paz simplesmente pelo fato de estar presente. Alguém que traz segurança mesmo quando não há soluções rápidas. Espírito Santo, desperta em mim a compaixão prática que se traduz em gestos simples, mas carregados de valor eterno. Ensina-me a oferecer um abraço que acolhe, uma palavra que ergue, um olhar que transmite confiança. Mostra-me que a ternura é feita de detalhes. Um tempo dedicado, um sorriso verdadeiro, uma oração silenciosa em favor de quem já não tem forças para orar. Que esses pequenos atos se tornem sementes de transformação na vida dos que cruzarem meu caminho, porque sei que o amor verdadeiro não se mede por grandes feitos, mas pela capacidade de estar presente no momento certo. Espírito Santo, fortalece-me para que eu não seja endurecido pelas decepções da vida. O mundo tenta nos convencer de que ser ternos é abrir espaço para sermos feridos, mas sei que a verdadeira força está em manter o coração sensível, mesmo em meio às adversidades. Dá-me resiliência para não permitir que as injustiças roubem minha compaixão, nem que as feridas apaguem minha capacidade de amar. Que eu aprenda contigo que a ternura não depende das circunstâncias, mas é fruto da tua presença em mim, sustentando-me em todos os tempos. Espírito Santo, ensina-me que a verdadeira grandeza não está em ocupar lugares de destaque, mas em dobrar os joelhos para servir. Muitas vezes fui tentado a buscar reconhecimento, a correr atrás de aplausos e a medir meu valor pelas conquistas que outros podem ver. Mas diante da tua presença, entendo que o amor verdadeiro se revela na simplicidade de servir sem esperar nada em troca. Dá-me a sabedoria de compreender que cada ato de serviço é semente plantada na eternidade, ainda que invisível aos olhos humanos. Que eu seja guiado a reconhecer que servir é mais nobre do que ser servido e que meu coração encontre alegria nesse chamado. Espírito Santo, abre meus olhos para enxergar oportunidades de servir em cada detalhe do meu dia. Ensina-me a valorizar os pequenos gestos, oferecer uma palavra de ânimo, carregar um peso que não é meu, estender a mão sem ser solicitado. Mostra-me que esses atos, muitas vezes imperceptíveis, são marcas profundas, deixadas no coração dos que recebem. Faz-me compreender que o amor verdadeiro não precisa de palcos, mas floresce nos bastidores da vida, onde só tu és testemunha. Dá-me discernimento para perceber que cada vez que sirvo alguém, estou servindo ao próprio Cristo e que esse serviço tem valor eterno. Espírito Santo, fortalece em mim a humildade para não escolher quem merece ser servido. Que eu não selecione pessoas por status, aparência ou posição, mas aprenda a amar a todos igualmente, reconhecendo que cada ser humano carrega em si a dignidade de ter sido criado por Deus. Dá-me ousadia para servir até mesmo aqueles que me desprezam, porque sei que o amor verdadeiro se manifesta quando ultrapassa barreiras de rejeição. Que eu seja capaz de oferecer bondade a quem não pode retribuir, generosidade a quem não pode pagar e compaixão a quem não sabe agradecer. Espírito Santo, mostra-me que o serviço verdadeiro não se limita a momentos especiais, mas é estilo de vida. Ensina-me a não restringir minha disposição de servir apenas àqueles que amo, mas também aos desconhecidos que colocas em meu caminho. Conduze-me a entender que cada encontro é uma oportunidade de demonstrar o teu caráter e que cada atitude de cuidado pode ser instrumento de transformação. Que eu não espere condições ideais, mas esteja pronto a servir em qualquer circunstância, sabendo que é nesse ato que o amor ganha forma concreta. Espírito Santo, liberta-me da vaidade que busca aplausos em troca do serviço. Ensina-me a fazer o bem em silêncio, sem esperar reconhecimento humano, porque sei que o Senhor vê até mesmo o que ninguém nota. Dá-me sabedoria para entender que meu valor não está no quanto sou aplaudido, mas no quanto reflito o teu amor.
Conduze-me a servir com um coração alegre, sem murmuração, para que cada gesto seja oferta pura diante do trono. Que minha vida seja marcada por atos de entrega e que eu compreenda que a grandeza está na humildade de me colocar à disposição dos outros. Espírito Santo, transforma meu coração para que eu encontre no serviço não apenas um dever, mas um privilégio. Que eu descubra a alegria de ser canal do teu amor, transmitindo esperança, cuidado e vida a quem está cansado. Ensina-me que servir é mais do que dar algo, é dar de mim mesmo, é compartilhar tempo, atenção e afeto. Que minhas mãos sejam sempre prontas para agir, meus pés sempre dispostos a caminhar e minha voz sempre preparada para levantar os caídos. Guia-me, Espírito Santo, a viver cada dia com a consciência de que o serviço é a linguagem do amor verdadeiro e que quando eu sirvo, o próprio Cristo é glorificado através da minha vida. Espírito Santo, diante da tua presença compreendo que o amor verdadeiro não se revela apenas em palavras, mas principalmente na disposição de se sacrificar. Muitas vezes, o mundo ensina que amar é buscar prazer, conforto e conveniência, mas tu me mostras que o amor genuíno floresce quando estou pronto a abrir mão de mim mesmo em favor do outro. Ensina-me a caminhar pela estrada estreita do sacrifício, onde cada passo representa uma renúncia do meu orgulho, dos meus interesses e das minhas vontades. Quero aprender contigo que o amor verdadeiro exige coragem, e que essa coragem só pode ser sustentada pelo teu poder que fortalece o meu coração. Espírito Santo, dá-me a força necessária para não retroceder diante das exigências do amor. Ensina-me que amar de forma sacrificial é permanecer ao lado, mesmo quando é mais fácil desistir. É estender a mão quando todos os outros já se afastaram. É suportar dores que não são minhas para aliviar o fardo de quem caminha comigo. Conduze-me a enxergar que esse tipo de amor não diminui a minha vida, mas a engrandece diante do propósito eterno. Que cada gesto de entrega seja um reflexo do sacrifício supremo de Cristo, que não poupou a si mesmo para me resgatar. Espírito Santo, guarda meu coração contra o temor de perder ao amar. Sei que muitas vezes o sacrifício gera insegurança, porque me faz abrir mão do que considero essencial. Mas tu me revelas que nada do que entrego por amor é realmente perdido. Ao contrário, torna-se investimento eterno na vida de alguém. Ensina-me a viver sem reservas, confiando que a tua provisão é suficiente para suprir cada área em que eu abrir mão de algo por amor. Que eu aprenda a encontrar alegria no sacrifício, sabendo que esse é o caminho da verdadeira plenitude. Espírito Santo, molda-me para que eu não ame apenas quando me é conveniente. Afasta de mim o amor condicionado, aquele que se manifesta apenas quando há retorno. Ensina-me a viver um amor constante, que não se abala pela ingratidão, que não se perde diante da rejeição e que não se corrompe diante das dificuldades. Dá-me um coração resiliente, capaz de perseverar no amor, mesmo em meio a lágrimas. Que o sacrifício de amar em silêncio, de orar pelos que me perseguem e de desejar o bem aos que me ferem, se torne expressão viva da tua obra em mim. Espírito Santo, mostra-me que o amor sacrificial não é apenas feito de grandes gestos, mas também de pequenas renúncias diárias. Ensina-me a abrir mão de um tempo precioso para ouvir quem precisa, de um descanso merecido para consolar um aflito, de uma palavra não dita para evitar ferir. Que eu perceba que cada detalhe, quando vivido com intenção, tem poder de transformar vidas. Que eu compreenda que amar é dar prioridade ao outro e que esse tipo de entrega é a prova mais autêntica da tua presença em meu coração. Espírito Santo, fortalece em mim a certeza de que o amor que se sacrifica é o que mais se aproxima do teu caráter. Que eu aprenda a viver esse amor em todas as áreas da minha vida, na família, nas amizades, nos relacionamentos e até diante de estranhos.
Faz-me instrumento de renúncia que gera vida, de entrega que gera esperança e de sacrifício que gera transformação. Que ao final da minha jornada, eu possa olhar para trás e perceber que cada renúncia feita em nome do amor construiu um legado de bondade e verdade. Espírito Santo, guia-me pelo caminho do sacrifício que liberta, porque sei que só o amor verdadeiro é capaz de transformar dor em vitória e renúncia em eternidade. Espírito Santo, guia-me pelo caminho da pureza interior, pois sei que o amor verdadeiro não pode florescer em um coração dividido. Muitas vezes tentei expressar afeto, mas minhas intenções estavam contaminadas pelo orgulho, pelo interesse ou pela busca de reconhecimento. Reconheço que amar de maneira autêntica exige mais do que palavras bonitas. Requer um coração limpo, transparente e entregue. Ensina-me a viver um amor sem máscaras, que não manipula, que não engana e que não finge. Dá-me a graça de cultivar um interior íntegro, para que minhas atitudes reflitam aquilo que habita dentro de mim. Espírito Santo, mostra-me que a pureza não significa ausência de falhas, mas disposição de viver em verdade. Ajuda-me a não esconder minhas fraquezas atrás de aparências, mas a apresentar cada uma delas diante de ti, sabendo que só tu és capaz de purificar-me por completo. Que minha vida seja exemplo de autenticidade, em que o que falo esteja alinhado ao que pratico. Que eu aprenda a valorizar mais o caráter do que a imagem, mais a essência do que a aparência, porque é no coração que o amor encontra sua raiz mais profunda. Espírito Santo, liberta-me de todo amor contaminado pela vaidade ou pelo desejo de controlar. Afasta de mim a tentação de amar, esperando algo em troca, de estender a mão buscando favores, de demonstrar cuidado em busca de aprovação. Purifica minhas intenções, para que cada gesto de bondade seja fruto do teu ensino e não resultado de ambições escondidas. Quero aprender contigo a viver um amor simples, genuíno, livre de segundas intenções. Um amor que é reflexo da verdade que habita em ti. Espírito Santo, guarda-me contra as influências que tentam corromper meu interior. O mundo grita que o amor é apenas emoção ou conveniência, mas tu me mostras que o amor verdadeiro nasce da santidade. Ensina-me a vigiar meus pensamentos, a proteger meus olhos e a guardar meus ouvidos de tudo aquilo que tenta manchar minha alma. Que minha mente seja renovada diariamente, para que eu não permita que sentimentos impuros dominem minhas escolhas. Que meu coração seja fonte de luz e não de escuridão, e que por meio da pureza que tu geras em mim, outros possam experimentar a beleza do teu amor. Espírito Santo, ajuda-me a ser alguém que ama com palavras e atitudes alinhadas à verdade. Que eu nunca me torne hipócrita ao proclamar o amor com a boca, mas negar esse amor nas minhas ações. Conduz-me a uma vida de integridade, em que cada gesto seja coerente com aquilo que confesso. Que a pureza do meu coração seja visível nos detalhes, na forma como trato minha família, na maneira como lido com estranhos, na paciência com os que me testam e na bondade com os que me rejeitam. Que tudo em mim revele autenticidade. Espírito Santo, revela-me que o amor verdadeiro tem o poder de unir aquilo que parecia irreconciliável. Em um mundo marcado por divisões, preconceitos e barreiras erguidas pelo orgulho, sei que apenas o teu ensino pode me tornar instrumento de unidade. Ensina-me a não olhar para as diferenças como motivo de afastamento, mas como oportunidade de edificação mútua. Que meu coração seja treinado por ti para ser ponte e não muro, para aproximar pessoas e não afastá-las. Conduze-me a viver um amor que não se limita a círculos restritos, mas que se expande para abraçar aqueles que são diferentes de mim. Espírito Santo, ajuda-me a compreender que a unidade não é uniformidade, mas harmonia em meio à diversidade.
Ensina-me a valorizar os dons, talentos e perspectivas de cada pessoa, reconhecendo que todos carregam um pedaço da beleza do Criador. Que eu saiba ouvir com respeito, falar com humildade e agir com paciência, para que, através de mim, outros experimentem o poder transformador de um amor que não divide, mas soma. Faz-me lembrar que o amor verdadeiro não busca vantagem pessoal, mas o bem comum, e que é nessa entrega que a verdadeira unidade floresce. Espírito Santo, mostra-me que amar de forma que gera unidade exige renúncia do ego e disposição para ceder. Ensina-me a não insistir em sempre ter razão, mas a buscar a paz que fortalece relacionamentos. Dá-me sabedoria para discernir quando é tempo de falar e quando é tempo de silenciar, quando é hora de insistir e quando é hora de recuar. Que minha vida seja regida pela humildade que constrói pontes e não pela soberba que ergue muros. Que eu compreenda que cada gesto de reconciliação é mais forte do que 1000 palavras de divisão. Espírito Santo, capacita-me a ser pacificador em ambientes marcados pelo conflito. Dá-me coragem para não alimentar fofocas, não fortalecer intrigas e não repetir palavras que geram discórdia. Que minha boca seja fonte de vida e meus ouvidos saibam discernir o que deve ser rejeitado. Torna-me alguém que promove entendimento, que inspira reconciliação e que semeia a harmonia. Que, ao invés de acender incêndios, eu aprenda a apagá-los com palavras brandas e atitudes de compaixão. Espírito Santo, fortalece em mim a consciência de que a unidade começa dentro de mim mesmo. Ajuda-me a alinhar pensamentos, sentimentos e atitudes à tua vontade, para que eu não seja incoerente. Ensina-me que, se quero promover unidade ao redor, preciso primeiro aprender a ser inteiro em minha essência, vivendo sem duplicidade e sem contradições. Que a paz que vem de ti seja alicerce firme em meu interior, para que eu possa transmiti-la de maneira genuína aos que convivem comigo. Espírito Santo, faz da minha vida testemunho vivo de que o amor verdadeiro constrói comunidades fortes e relacionamentos duradouros. Que eu seja presença que une famílias, que reconcilia amizades e que inspira cooperação entre aqueles que caminham juntos. Que meus passos deixem marcas de comunhão e que minha voz seja eco de esperança em tempos de discórdia. Guia-me a ser lembrado não por palavras de divisão, mas por gestos de união que revelam o poder do teu amor. Espírito Santo, completa em mim essa missão. Que o amor que gera unidade não seja apenas prática em momentos favoráveis, mas estilo de vida diário. Ensina-me a estender a mão mesmo quando fui ferido, a perdoar mesmo quando não há pedido, a restaurar mesmo quando tudo parece perdido. Que eu viva como construtor de pontes, lembrando sempre que onde existe amor, a unidade floresce. Espírito Santo, torna-me testemunha viva de que o amor verdadeiro é capaz de unir corações, restaurar lares e transformar destinos. Espírito Santo, tu que sopras vida em meio ao desespero e reacendes a chama quando tudo parece perdido, ensina-me a viver o amor que gera esperança. Muitas vezes, os dias são envoltos por sombras de incerteza e o coração humano se sente tentado a desistir. Mas é no teu ensino que aprendo que o amor verdadeiro não desiste, porque ele sustenta, fortalece e conduz à vitória. Dá-me olhos para enxergar além das circunstâncias e coração firme para crer que, mesmo quando tudo aponta para o fim, tu és capaz de abrir novos começos. Que eu aprenda contigo a sustentar-me nessa esperança que jamais decepciona. Espírito Santo, mostra-me que o amor e a esperança caminham juntos, porque aquele que ama não permite que a desesperança domine. Ensina-me que quando estendo um gesto de amor, também planto sementes de esperança no coração do outro. Dá-me sabedoria para compreender que uma palavra pode reacender sonhos, que um gesto pode salvar uma vida e que um olhar pode restaurar uma alma abatida.
Que eu seja canal dessa esperança que vem de ti, lembrando que não há dor eterna, nem noite que dure para sempre. Que a certeza da tua presença seja a luz que guia cada passo meu. Espírito Santo, fortalece minha fé nos dias em que tudo parece ruir. Quando o silêncio se tornar pesado e as respostas não chegarem, ensina-me a confiar que o amor que sustenta também me chama a esperar. Ajuda-me a não me render ao cansaço, mas a permanecer firme, porque sei que a esperança é âncora segura da minha alma. Que eu não permita que o desespero me paralise, mas que eu escolha permanecer de pé, sustentado pela promessa de que o teu amor nunca falha. Espírito Santo, ensina-me a ser mensageiro de esperança em meio a um mundo marcado pela desesperança. Que minha voz proclame vida onde só se ouve desânimo. Que minhas mãos transmitam força onde há fraqueza e que meus passos conduzam outros a novos horizontes. Mostra-me que cada atitude de amor verdadeiro é uma fagulha que pode incendiar a esperança em corações apagados. Que eu viva de forma que, ao me encontrar, alguém sinta-se encorajado a continuar, mesmo quando já pensava em desistir. Espírito Santo, guarda meu coração contra as mentiras que tentam apagar a esperança. O mundo insiste em dizer que não há saída, que não há cura, que não há futuro. Mas tu me revelas que o amor que vem de ti sempre aponta para além das impossibilidades. Ensina-me a calar as vozes de derrota e a ouvir apenas a tua voz que diz: ainda há caminho. Que eu nunca perca a capacidade de acreditar, ainda que os cenários sejam desfavoráveis. Que a esperança me mantenha firme, mesmo em meio às maiores tempestades. Espírito Santo, completa em mim essa jornada de confiança. Que o amor que sustenta pela esperança se torne meu estilo de vida, para que eu seja constante na fé e perseverante nas batalhas. Que eu aprenda a levantar outros quando estiverem caídos, a inspirar coragem quando todos estiverem em dúvida e a proclamar esperança quando tudo parecer perdido. Conduze-me a viver cada dia com os olhos fixos no futuro que tu preparaste, sabendo que, enquanto houver amor, haverá sempre motivo para esperar. Espírito Santo, ensina-me a caminhar com essa esperança que sustenta, para que minha vida seja testemunho de que o amor verdadeiro jamais desiste, mas permanece até o fim. Espírito Santo, mostra-me que o amor verdadeiro não se limita às intenções, mas se revela na forma como vivo diante do mundo. Cada passo meu, cada palavra e cada atitude carregam a capacidade de se transformar em testemunho. Sei que muitos não ouvirão sermões, mas observarão minha vida, e por isso suplico, molda-me para que minhas escolhas sejam reflexo da tua presença em mim. Ensina-me a compreender que testemunhar não é apenas falar sobre fé, mas encarnar esse amor em gestos concretos. Que eu seja lembrado não pelas conquistas que alcancei, mas pela maneira como tratei as pessoas ao meu redor. Espírito Santo, ajuda-me a vencer a incoerência que tantas vezes mancha o testemunho daqueles que proclamam amor, mas vivem em contradição. Livra-me da tentação de falar mais do que pratico, de aparentar santidade enquanto escondo frieza no coração. Guia-me a alinhar palavra e ação, para que a integridade seja o alicerce da minha vida. Que eu entenda que um pequeno gesto coerente fala mais alto do que longos discursos, e que a verdadeira pregação é a vida transformada. Faz de mim alguém em quem os outros possam confiar, porque veem no meu caminhar a marca da verdade. Espírito Santo, desperta em mim a consciência de que cada ambiente é oportunidade de ser testemunho. Na família, que meu amor seja farol de união e paciência. No trabalho, que minha dedicação e respeito revelem tua presença. Nas amizades, que minha lealdade seja sinal do teu cuidado. Que até mesmo diante dos desconhecidos, meu semblante transmita paz e minhas atitudes gerem esperança. Ensina-me que não existe momento pequeno demais para ser testemunho, porque em cada detalhe posso revelar o poder do amor verdadeiro. Espírito Santo,
Dá-me coragem para testemunhar mesmo em meio à rejeição. Sei que o amor verdadeiro incomoda aqueles que vivem na escuridão e que o exemplo de vida pode atrair críticas e desprezo. Mas fortalece-me para que eu não me cale, não desista e não me esconda. Ensina-me a permanecer firme, ainda que minha fidelidade custe relacionamentos, posições ou conforto. Que eu compreenda que o testemunho autêntico é construído no sacrifício e que a glória do teu nome vale mais do que qualquer aprovação humana. Espírito Santo, revela-me que o testemunho vivo também se constrói na forma como enfrento as provações. Não quero ser alguém que proclama amor apenas nos dias de bonança, mas que demonstra esperança mesmo nas tempestades. Dá-me serenidade diante da dor, resiliência diante das perdas e fé diante das incertezas. Que os que me observarem em meio às adversidades percebam que não caminho sozinho, mas sustentado por ti. Que minhas lutas não sejam motivo de vergonha, mas oportunidade de mostrar que o teu amor é força real que me mantém de pé. Espírito Santo, completa em mim a obra de tornar-me testemunho vivo. Que eu seja carta aberta, onde cada linha escrita seja marcada por compaixão, fidelidade e verdade. Que minha vida seja inspiração para os que buscam sentido, conforto para os que sofrem e exemplo para os que desejam amar de forma genuína. Guia-me para que, ao final da jornada, eu não seja lembrado por palavras vazias, mas pelo legado de um amor vivido em plenitude. Espírito Santo, faz de mim testemunho vivo da tua presença, para que onde quer que eu vá, o amor verdadeiro seja proclamado sem que eu precise sequer abrir a boca. Espírito Santo, ensina-me que o amor verdadeiro não apenas fortalece e consola, mas também cura as feridas mais profundas da alma. Quantas dores, lembranças e traumas permanecem escondidos no coração humano, moldando atitudes, alimentando mágoas e impedindo relacionamentos de florescerem. Mas diante da tua presença, compreendo que o amor que vem de ti é bálsamo para cada cicatriz. Ele entra nos lugares que ninguém pode alcançar, toca nas lembranças que evitamos revisitar e transforma a dor em testemunho. Conduze-me a experimentar esse poder que não apenas alivia, mas restaura, devolvendo vida e esperança. Espírito Santo, revela-me que a cura pelo amor não se limita ao interior, mas alcança também os relacionamentos quebrados. Ensina-me a estender a mão a quem me feriu, a restaurar pontes destruídas pelo orgulho e a caminhar novamente lado a lado com aqueles que foram afastados pela mágoa. Que eu não permita que a ferida se torne barreira definitiva, mas escolha o caminho do perdão que cura e une. Que minha vida seja testemunho de que o amor verdadeiro é capaz de restaurar lares, resgatar amizades e transformar ambientes marcados por conflito em lugares de paz. Espírito Santo, fortalece-me para que eu não tema o processo da cura. Sei que muitas vezes esse caminho exige enfrentar dores escondidas e encarar fragilidades que tento ocultar. Mas ensina-me que somente enfrentando essas áreas posso experimentar a verdadeira liberdade. Dá-me coragem para abrir as portas do meu coração e permitir que o teu amor entre, limpe e reconstrua. Que eu não tema o que preciso deixar para trás, porque sei que o resultado será infinitamente maior. Um coração renovado e apto a amar com autenticidade. Espírito Santo, ajuda-me a ser canal dessa cura para outros. Que eu aprenda a acolher, ouvir e apoiar aqueles que carregam feridas profundas. Ensina-me a não julgar, mas a oferecer compaixão, a não afastar, mas a aproximar, a não ferir com palavras, mas a restaurar com gestos de ternura. Que minha vida seja um lugar de refúgio para os que estão cansados, um abrigo para os que buscam alívio e um testemunho vivo de que o teu amor é capaz de curar tudo o que o mundo tentou destruir. Espírito Santo, dá-me entendimento de que a cura pelo amor não é apenas para mim, mas também para os que virão depois de mim.
Que a transformação que realizas em minha vida seja herança para minha família, legado para meus filhos e inspiração para todos que me cercam. Que eu viva de tal maneira que, ao olhar para mim, as pessoas possam enxergar que o amor verdadeiro cura não apenas uma pessoa, mas gerações inteiras. Espírito Santo, completa em mim essa obra de restauração. Que eu nunca duvide do poder do teu amor, de curar as dores mais antigas, de restaurar as áreas mais quebradas e de transformar cicatrizes em sinais de vitória. Que eu viva diariamente nesse processo de cura, permitindo que a cada dia mais de ti habite em mim, para que eu seja testemunho vivo do teu poder. Ensina-me a proclamar com minha vida que o amor verdadeiro não apenas consola e fortalece, mas também cura completamente, trazendo liberdade e esperança a todos os que se entregam ao teu agir. Espírito Santo, mostra-me que o amor verdadeiro não apenas consola, não apenas perdoa, não apenas serve, ele transforma. Cada área da minha vida que antes era marcada pela frieza, pela dureza ou pela indiferença, pode ser renovada quando aprendo contigo a viver em amor. Ensina-me que não existe coração tão endurecido que não possa ser quebrantado, nem ferida tão profunda que não possa ser curada pelo teu poder. Que eu compreenda que o amor verdadeiro não é apenas sentimento, mas força capaz de mudar destinos, restaurar famílias e reescrever histórias. Espírito Santo, revela-me que a transformação começa no meu interior. Antes de querer mudar o mundo, preciso permitir que tu mudes meu coração. Livra-me da arrogância que deseja apontar falhas no outro sem reconhecer as próprias limitações. Ensina-me que a verdadeira transformação nasce de dentro para fora, quando permito que tu purifiques meus pensamentos, minhas palavras e minhas intenções. Que eu aprenda a ser exemplo vivo, não por aquilo que imponho, mas por aquilo que vivo diariamente em amor. Espírito Santo, ajuda-me a compreender que a transformação pelo amor exige constância. Não basta agir com bondade em um dia e esquecer no outro. Não basta perdoar apenas uma vez e alimentar ressentimentos depois. Dá-me perseverança para permanecer firme na prática do amor, mesmo quando os resultados parecem demorados. Ensina-me que cada ato, por menor que pareça, é semente plantada que no tempo certo dará frutos. Que eu não me canse de amar, porque sei que o amor é a única força que nunca perde sua validade. Espírito Santo, dá-me coragem para permitir que o amor me transforme também naquilo que mais resisto. Toca nas áreas onde escondo medos, onde guardo mágoas, onde alimento vaidade. Revela-me que amar verdadeiramente exige renúncia daquilo que me prende e entrega total ao teu agir. Que eu aprenda a confiar que toda mudança promovida por ti tem como resultado algo maior e melhor do que aquilo que deixei para trás. Que eu seja capaz de soltar o que me impede de viver plenamente, para abraçar a nova vida que tens preparado para mim. Espírito Santo, guia-me a viver um amor que transforma não só a mim, mas também os que estão ao meu redor. Que eu seja instrumento de mudança em minha casa, no meu trabalho, entre meus amigos e até diante de desconhecidos. Que meu testemunho não seja apenas palavras ditas em oração, mas vida que inspira transformação em quem me observa. Ensina-me que, ao ser transformado por ti, eu também me torno agente de transformação no mundo, levando esperança onde existe desesperança, paz onde há conflito e luz, onde reina a escuridão. Espírito Santo, completa em mim essa obra para que eu jamais volte ao padrão de um amor limitado e interesseiro. Que eu viva cada dia como oportunidade de ser renovado, aprendendo contigo a amar de forma mais profunda, mais genuína e mais corajosa. Que a transformação que operas em mim seja visível, palpável e eterna, para que minha vida seja exemplo vivo de que o amor verdadeiro não apenas existe, mas é capaz de mudar completamente a história de quem se permite ser guiado por ti. Espírito Santo,
Ensina-me que a plenitude do amor não é alcançada por méritos humanos, mas por uma vida rendida à tua presença. Reconheço que meus esforços, por mais intensos que sejam, não são suficientes para expressar o amor em sua totalidade. Somente quando me esvazio de mim mesmo é que encontro espaço para ser preenchido pelo teu poder transformador. Mostra-me que viver na plenitude do amor é viver cada detalhe da minha existência com propósito, permitindo que cada palavra, pensamento e atitude sejam guiados pelo teu ensino. Espírito Santo, leva-me a compreender que a plenitude do amor é a maior resposta contra o ódio, a violência e a indiferença. Ajuda-me a enxergar que onde o amor governa, o medo perde sua força, a escuridão se dissipa e a esperança renasce. Dá-me coragem para ser fiel ao amor, mesmo quando isso me torna diferente do mundo. Ensina-me a não buscar atalhos fáceis, mas a trilhar com firmeza o caminho do amor, que muitas vezes exige renúncia e sacrifício. Que eu viva com o coração firmado nessa plenitude que não se esgota, porque tem sua origem em ti. Espírito Santo, faz-me entender que a plenitude do amor não é teoria, mas prática diária. É estar disposto a servir sem esperar retorno, perdoar sem impor condições, acolher sem levantar barreiras. Ensina-me que amar plenamente é abrir espaço em minha vida para ser instrumento do teu cuidado. Que eu compreenda que cada gesto de bondade, por menor que pareça, é reflexo desse amor que flui de ti e se manifesta através de mim. Guia-me a viver com coerência, para que cada ato seja testemunho verdadeiro da tua obra. Espírito Santo, fortalece-me para que eu não desista diante das dificuldades de amar. Sei que o amor pleno não se constrói em um dia, mas é fruto de um processo contínuo de aprendizado e entrega. Que eu não me canse de recomeçar, que eu não me frustre com minhas limitações, mas que a cada queda eu encontre em ti a força para levantar. Que o amor verdadeiro se torne não apenas uma escolha, mas a essência da minha identidade. Ensina-me que a plenitude do amor não é destino final, mas caminho constante de crescimento e transformação. Espírito Santo, desperta em mim o desejo de transmitir esse amor pleno a todos os que cruzarem meu caminho. Que minha vida seja marcada por relacionamentos restaurados, famílias fortalecidas e amizades sinceras. Que eu não guarde para mim o que recebo, mas seja canal de bênção para o mundo. Que minha presença leve consolo aos que sofrem, esperança aos que estão desanimados e paz aos que vivem em conflito. Que tudo em mim reflita essa plenitude que vem de ti, mostrando que o amor não é apenas emoção, mas poder capaz de transformar realidades. Espírito Santo, finalizando esta oração, entrego-te todo o meu ser para viver no amor em sua forma mais plena. Reconheço que somente em ti encontro a força para permanecer fiel, a coragem para renunciar ao que me afasta do propósito e a esperança para continuar mesmo diante dos desafios. Que a plenitude do amor seja a marca da minha existência e o legado que deixarei para aqueles que me sucederem. Que cada respiração, cada passo e cada escolha sejam expressão desse amor sem limites. Espírito Santo, guia-me a viver assim todos os dias e que minha vida seja testemunho vivo do teu poder. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, te agradeço esta oportunidade. Amém. Meu amigo e minha amiga, chegamos ao final desta oração poderosa, onde clamamos ao Espírito Santo que nos ensine a viver em amor verdadeiro. Durante cada palavra, cada súplica e cada reflexão, podemos perceber que quando abrimos o coração para o agir do Espírito, ele nos transforma por completo. Cura feridas antigas, restaura relacionamentos quebrados, fortalece nossa fé e nos conduz a uma vida plena, marcada por compaixão, perdão e entrega. O resultado dessa oração não é apenas momentâneo, mas uma mudança real.
capaz de gerar frutos que permanecerão ao longo de toda a nossa caminhada. E se você deseja aprofundar-se ainda mais no conhecimento e na experiência com o Espírito Santo, saiba que preparamos um material especial em forma de livro digital que pode ser uma poderosa ferramenta para fortalecer sua vida espiritual. Este recurso foi criado justamente para conduzir você em oração e meditação diária, ajudando a manter viva essa chama de transformação. Ao adquirir esse livro, além de crescer na fé, você também estará ajudando o canal a continuar levando mensagens de esperança e vida a milhares de pessoas. O link para a aquisição deste e-book encontra-se no primeiro comentário fixado neste vídeo. E se este vídeo te abençoou, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Não se esqueça de compartilhar seu pedido de oração nos comentários abaixo, porque queremos orar por você e pela sua família. Que Deus derrame bênçãos abundantes sobre sua vida e que o Espírito Santo continue guiando seus passos em cada dia. Até o próximo vídeo.